Esquenta Verão Black Friday BYD Original, com preços nunca vistos. E quem conta pra gente é a Ana Paula. Não dá pra perder, Astrid. Só não vai aproveitar dessa vez quem não quer. Gente, Esquenta Black Friday Original tá imperdível. Bônus de até 20 mil no King, o rei das ruas, Astrid. Isso e quem gosta mesmo? De SUV, também temos Song Pro, o super híbrido mais vendido no mundo. Linha Song, 20 mil de bônus no Song Pro. Corre pra cá, não dá pra perder, pessoal. Não dá mesmo. Essas e outras ofertas você encontra aqui na BYD. Vem!